Olá pessoal, tudo bem? É curioso como o brasileiro, ao invés de procurar notícias interessantes, eles ficam atrás de fotos que vazaram, né? Eu quero provar isso para vocês, mostrando aqui, olha, a Pamela Bório. Eu considero uma das mulheres mais bonitas dentro da área política, né? Ela é ex-primeira-dama lá da Paraíba, lá terra do meu amigo Daniel Hugo, lá do suacaneca.com, né? E infelizmente teve uns sem vergonhas que vazaram as fotos dela, né? Não sei se foi chantagem, não sei. Sei que tá aí nos grandes portais aí, tá no G1 lá da Paraíba, né? Tá no G1 a nível nacional, né? E eu queria mostrar, olha os belos olhos dessa mulher. E é uma excelente jornalista, gente. Tenho um carinho muito grande por ela, né? Eu não sou de ficar com fãs, essas coisas, né? Mas ela tem um carisma muito grande, né? E vai longe essa menina, viu? Então, aqui fica o meu registro, né? Tem o nosso site que eu gostaria de fazer uma propaganda, que é o Vagas de Emprego. .tk, né? Você pode encontrar aí oportunidades de emprego se você estiver desempregado, tá bom? Vamos lá, né? Ricardo Coutinho é o ex-governador de lá, né? Aí tem algumas figuras conhecidas lá da Paraíba e tal, né? Tem uma série de coisas. Então, fica aí o meu registro, viu, gente? Cuidado com a Lei Maria da Penha, viu? Vocês que ficam procurando foto aí, tá bom? Um abração para vocês e tudo de bom.